é a mesma história. Volta logo à nossa reação. Eu tenho que ser muito rápido, não sei o quê. O nosso amigo do laboratório é fantástico. Onde é que ele está? O papel, exatamente. Basta ter o papel. Também é sempre muito nosso amigo. Não é preciso de ser tanto, tanto. Duas colheres. Olha aqui, isto é para fazer zoom. Acho que basta chegar aquilo. O que eu costumo fazer é tipo um cilindrozinho. Pessoal, põe a mais. Vais buscar, duas fregonas. Costumo fazer assim um cilindro, cilindrozinho. De forma a que ele fique assim aqui, ainda que não caia lá para dentro. Estão a ver? Portanto, ele ainda não vai cair em contacto com o vinagre. Eu costumo até às vezes deixar só assim aqui uma pontinha de papel para conseguir meter a rolha. Ai, desculpa. Portanto, estão a ver que ainda não está em contacto com o vinagre, não? Não. Portanto, agora, depois de ter a rolha lá inteira e tal, é só invertê-lo no canhão e esperar. Desta vez não fico lá marcado em cima. Está marcado, a responsabilidade não é minha. Estás a filmar? Eu estou a filmar. Olha, se isto ficar no teto, a responsabilidade é deles. Ok, ok. Está gravado. Está a perceber? Precisar da vassoura. A esfregona. Atenção, por exemplo, para fazer isto para o pré-escolar é complicado. Isto não é para o pré-escolar, mas para os crianças do primeiro ano. Não, mas uma vez que vocês são muito segundo ciclo, terceiro ciclo, portanto, eles adoram as explosões, adoram as coisas. Mas então agora ainda vou ser mais radical, portanto, não vou deixar depois de inverter, vou deixá-lo mesmo cair e depois está. Portanto, aqui mesmo pronto. Portanto, é garantir mesmo que ele vai. Portanto, pronto, vai. Até se vai fazer. Não vai. É só mostrar as funções. Nem vamos dar muito gajo. Porque. Vários. Pronto, estas bombas aranjas com facilidade. Enche os copos.
Exatamente. Mexer bombas, com colchões, agora isto não sai porquê. Não serve para encher bombas, porque serve para encher. Depois agora foi, não sei porquê. Então agora. Baixa. E agora com outra colher. Se calhar aqui é melhor. Agora, mal deixa fugir. Ok? Só vai deixar fugir quando ele descer. Estamos com a cadeira não vá ao chão? Pode? Tira! Portanto, se vocês fizerem. Isso aqui é uma moda antiga. É assim. Não era bem essa moda antiga, mas. Funcionou. Não falha. Ah, agora é que está. Agora é que se vê. Agora é que se vê. Sim, sim, sim. Sim.